A inteligência artificial permeia nossas vidas de tal maneira que não nos damos conta de sua presença. Dos computadores de carros e na tecnologia das casas, aos filmes animados de Hollywood e robôs e sondas que exploram a Lua ou Marte. Esse novo passo da humanidade trouxe desafios e inquietações que permanecem até hoje. Em busca de enfrentar a ampla gama de dúvidas da área, uma das mais conhecidas pesquisadoras do segmento, Margaret A. Bolden, traz à lume seu Inteligência Artificial, uma brevíssima introdução, lançamento da editora Unesp. Nele, a autora explora essas técnicas e tarefas da inteligência artificial, de seus primórdios até os próximos passos, passando pelo que representam para linguagem, criatividade e emoção, e também trazendo conceitos de redes neurais artificiais, robôs, vida artificial e até mesmo do que representa a singularidade dos seres humanos. Já disponível no site da Editora Unesp e nas principais livrarias.